captação da água da chuva sai da calha da casa e vai para a caixa. Tem um cano de escoamento da caixa, vai para o treino. Aí sai da calha, vai para a caixa e depois tem um cano de saída. Vem para cá. Aqui é a água da chuva. O cano vem pelo chão e sobe para o banheiro. A água da chuva vem por esse cano, vai para a caixa de descarga. Tem a água de descarga normal, tem a água de descarga da chuva, vem aqui e vai para o vaso sanitário, a água da chuva, dá uma descarga.